Hoje, meus amigos, estamos em busca de um sonho. Estamos em busca de uma moto nova pra me comprar pra uma pessoa misteriosa. É o seguinte, pra quem caiu nesse vídeo de paraquedas, eu vou dar uma moto nova pra uma pessoa que talvez pode morar na casa ou não, tá ligado? Olha, eu já vou dar uma dica pra vocês, viu? Eu conheço a pessoa há mais de 8 anos. Essa pessoa me deu vários conselhos durante a minha vida inteira. E de verdade, o que eu tô fazendo por essa pessoa, eu queria fazer muito mais, de verdade. Meus amigos, mano, hoje começando mais um vídeo pra vocês aqui, mano, no canal do Lado Hornet. É o seguinte, rapaziada, hoje vai ser o dia que eu vou comprar a minha moto nova. Coronado! Tá ligado, vai, cara. Vou comprar uma moto hoje. Luneida. Hoje eu vou comprar uma moto. Como assim? Thiago, você não tá sabendo, mas igual eu já falei pra rapaziada de casa, eu vou comprar uma moto pra dar de presente pra uma pessoa. É pra você, Thiago. Pode ser você, Thiago. Pode ser. É no Pateco! É! É no Pateco, meu parceiro! Ó, igual eu já falei pra rapaziada, é uma pessoa que eu admiro muito. Eu conheci antes da fama. Ah, então é mais de 8 anos que eu conheço essa pessoa. Junto, tá ligado? E... Então. De verdade mesmo, pode ser. Tipo, de verdade mesmo, eu quero muito que vocês... comente em quem você acha que eu vou dar a moto. E comente também qual moto eu vou dar, tá ligado? Thiago, é de verdade. É pro Renato. E sabe onde que eu tô indo agora? Nesse exato momento? Na Cala. Na Drive. Oh. Meu parceiro. Isso é moto boa. Tá vendo? Chama, rapaziadinha. Agora, mano, deixa eu começar esse vídeo pra vocês. Eu quero mostrar o site da Blaze pra vocês, meu irmão. Lembrando que o site da Blaze é só pra maior de 18 anos. E é o seguinte, rapaziada. Pra você jogar no site da Blaze, clica no primeiro link na descrição do vídeo, faz seu cadastro usando o meu código Leo2022 pra você ganhar um bônus de 40 rodadas grátis e também até R$1.000 de bônus, rapaziadinha. Então vem comigo, clica no link e lembrando a vocês que o site da Blaze tanto você pode ganhar ou perder, então jogue com responsabilidade, tá bom, rapaziada? Vem comigo que hoje eu vou te ensinar a jogar o jogo novo da Blaze. Vem cá, papai. Mano, você fez o seu cadastro, então aqui no site da Blaze pra você fazer o seu depósito é bem fácil. Mano, você vai fazer pelo Pix, tá vendo? E o depósito mínimo é de R$1, rapaziada. Então, você não precisa jogar de muito. Com R$1, R$5, R$10, você já consegue jogar os jogos da Blaze, mano. É muito massa. Esses daqui são todos os jogos originais da Blaze, só que o que eu vou jogar hoje é o Fruit Slice, rapaziada. Um novo jogo da Blaze. Falando pra vocês que todo jogo que tem esses novinhos aqui do lado, ó, eles pagam mais, mano. Por quê? A Blaze quer que você goste do novo jogo deles. Mano, fica a dica, tá ligado? Fica a dica, papai. Ó, eu vou jogar aqui de R$400, até porque eu tô com 9.353 na minha banca, rapaziada. Então vamos nessa, mano. Vamos começar o jogo. Ah, Léo, eu nunca joguei e eu quero saber como que joga. Vem comigo, mano. Vou te ensinar agora. Não tem problema as frutas cair. Tá vendo, ó? Não tem problema. Você não vai perder por isso. Como que eu jogo? Você tem que cortar as frutas, ó. Se você cortar a fruta certa, você vai multiplicar o seu dinheiro que você colocou, tá vendo? Cortei a frutinha certa. Só que, talvez em alguma fruta tá escondida uma bomba, tá ligado? Então, se você cortar a fruta com a bomba, você perde. Então, bora lá. Eu cortei a laranjinha. Eu acho que eu vou ficar na laranjinha, hein, papai? Será que eu fico na laranjinha? Vamos esperar outra laranjinha. Mano, eu gosto de cortar, tipo, sempre a mesma fruta, tá ligado? Que daí, ó, chama! Já multipliquei. Será que essa perinha tem? Mano, eu coloquei 400, já tô com 638. Vamos esperar a laranjinha. Cadê a laranjinha? Tá vendo, gente? Você não perde. Opa! Já tô com 850, hein? Mano, eu acho que eu já fiz o dobro, eu vou tirar, hein? É, papai, eu já fiz o dobro, eu vou tirar, porque... Mais uma laranjinha só. Opa, 1152. Tá bom, rapaziada. Mano, eu gosto de sempre escolher uma fruta e ir nela, tá ligado? Essa é a minha estratégia. Mano, aquela foi a minha estratégia. Você pode, mano, usar a sua. Por exemplo, pegar essa aqui, ó. E pronto, pegar duas frutinhas, ó, 915. Mano,
já tá bom, meu irmão. Comecei aqui, ó, tô com 10.620 já na minha banca. É desse jeito que joga o jogo novo da Blaze. Lembrando que você pegar a bomba, você perde. Então vai com cautela, tá bom, rapaziada? Joga com consciência. E é isso, se você gostou do jogo novo da Blaze, bora jogar, clica no link aqui. Lembrando que o site da Blaze tem um suporte 24 horas por dia, 7 dias da semana pra te atender. E é isso, mano, pra você sacar é bem fácil. É só você vir aqui nesse hominho, vir sacar, colocar o Pix e já vai cair direto na sua conta. No site da Blaze é retiradas mais rápidas que existe. Demorou? É isso, valeu e bora pro vídeo. Eu ganho nada. Tô indo, mas você vai dar essa moto pra alguém? Vou. O coronado. Não, não é. O coronado de moto sabe andar. Será que tô merecendo tanto assim? Não. Ele não anda de moto, Zé ou ela? É, não é. Eu não sei. Mano, é isso que eu quero. Pra mim. Eu quero. Mano, Thiago, eu não queria falar nada. O Thiago, ele conhece desde a época da oficina. É, faz mais de 8 anos que eu conheço. Você comia leitinho, molhadinho, eu tava lá. Marcelo, lembra que eu tinha no. Ah, você tá com zoeiro, não é isso aí que você vai fazer. É zero, eu vou dar uma moto de presente pra alguém. E é zero, tá? Que ele falou que vai gastar 80 contos. O quê? Mas você deu 80 ontem, você falou. Não, mas mais ou menos... Eu sei que moto que é, 80 contos. Não, é de... Pô, igual eu fui na loja ontem. É, fui no Seminão, fui lá na Jairo, tá ligado? Tem uma... Como chama? Tiger. Tem uma Tiger lá com 5.000 km, tá... Quanto? Não, com 900 km. É, 900 km. Nossa. Essa aqui, ó. Tá 68 mil. Vamos ver o preço. 68 mil. Nossa, minha moto vai ser... Tá ganhando preço. 1 a 0, quase. Isso, agora preço é 1 a 0. Então, eu tô indo lá ver agora. Hoje, rapaziada, eu tô indo lá na Drive ver uma moto zero. Legal, hein, eu quero mano. Ver se vai compensar mais comprar moto zero do que essa usada, tá ligado? É, a Drive tá com preço bom, mano. Pra você que não assistiu o vídeo ontem, é essa moto que tá aparecendo aí na tela. Ela tá com preço de uns 69 mil, né? 900 mil km. 900 mil km, nossa, não. Nossa, mano. 900 km. M só rodado. A zero é um 68, é? 69. Aí, 69. Tá vendo? Compensa muito mais comprar não, uma moto é 78. Zero. 78. Ah, 68? É, ah, mas é zero, né? Mas eu consigo fazer um preço melhor pra você. Aí, ó, tá vendo? Ah, você embaixador tá da Trife. Ele é embaixador ele da Trife. Ele é piloto da Trife, já. Ah, você é o piloto. É. Leva ele, caramba. Caralho, então, tem que falar com ele, ué. É o homem leva da moto. Leva ele, leva ele vamos junto. Vamos lá, nós? Vamos. Vamos. Não, peraí. Vamos lá. Peraí que vai rolar um negócio vamos. Rapidinho aqui. Não, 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 não. Rapaziada, então vamos fazer o seguinte. Aqui. Vai rolar um negócio aqui. Eu vou esperar o Nan terminar aqui. Vai rolar. E eu vou chamar o Nan pra ir comigo. Porque de verdade mesmo, hoje eu vou comprar uma moto nova, rapaziada. E eu vou ver se vai compensar comprar a zero ou a usada, tá ligado? Mas, mano, eu já tenho em mente qual moto vai ser. Deixa aí nos comentários qual moto você acha que vai ser. Vai ser uma moto, tá ligado? É, Big Trail, aquelas robôzão, bagulho louco. Vai ser essa, meu parceiro. Bagulho louco. Vai, meu filho, quero ver se vai dar cambalhota pra você ir lá comigo. Nova, isso não pode sair nesse vídeo seu agora. Você viu a Tiger Nova que saiu? Isso não pode sair no seu vídeo agora. Não, eu não vou gravar ele fazendo. Oh. Eu não vou. Eu quero saber qual que é a Tiger Nova? É. Ela vem escrito Kawasaki assim, ó. Versus, não, Versus. Seus olhos, mentira. Mentiroso. Eu não consigo pedalar aqui. Ainda bem que o Nan tá vivo. Porque a bike não sobrou nada. Assiste no canal do Thiago, que vai ser engraçado. Nego. Vamos, Nan. Vamos, Nan. Ainda bem que ele tá vivo. Foi lidar, vem, Nan. Vem aqui comigo, Nan. Ô, eu vou levar seu câmera. Vem, porque... Não, eu não vou matar ela, não. Ô, Gui, quebrou a bicicleta, viado. No meio. Quebrou. Você tá doido, viado. Ainda bem que ainda vai sair pra... Deixa eu ver, você machucou? Mano, olha que o Nan caiu, viado. Quebrou a bicicleta. Ô, vou lá comprar sua moto, demorou? Fechou. Demorou? Agora eu tô com você, mano. Aí, tá ligado. Aí sim, né? É pra você, tá? Saca lá. Ô, caminho... Estamos chegando já, rapaziadinha. É aqui, na. Aqui, essa aqui? Esse carro tá saindo ainda, tem que entrar. Ah, entendi. Pode sair, meu filho. É aqui? Aí, rapaziada, chegamos na Triumph. E vamos ver qual que é as motos que tem aqui, meu parceiro. Aqui só vende moto 0 km. Chama!
Rapaziada, é sério, eu trouxe até o capacete, porque se eu comprar hoje, eu vou sair com ela hoje daqui, meu irmão. Esqueça tudo. Vamos lá ver as motos, que eu tô muito ansioso. Mano, olha o tanto de moto que tem aqui, velho. Fala, meu rei. Ah, boa tarde, tudo bem? Beleza? E aí, rapaz, o Nan falou que ele é piloto daqui, e aqui tem as motos bravas. É, essa aqui é... Mas aqui, desculpa, não tem a moto aqui. Opa, isso é um caso. Sério? Vamos lá. Seguinte, Nego, eu queria ver uma Tiger, né, que aqui é... Né? Dá pra ver uma R... Não, mas Tiger é um modelo. Mas tem várias saias. Não, mas eu quero uma... É, 900. É, uma 900. Tipo, que ele é uma... Como chama? Mini Duke? Não, Mini Duke não. É uma 23. Isso. Ela é o... Não, o chefe hoje da Triumph é a Tiger 900. Tiger 900, essa daqui, essa aqui é a nossa versão nova. Aham. Modelo novo, 2024, com algumas atualizações. Caramba, e a gente bonito, tá com uma condição bacana também na Argo Edition, que é a moto que é uma série colaborativa. A Argo é eu tenho. Edição, ah, tô ligado, aquela lá, nervosa. E essa aqui é qual mesmo? Essa daí é a Tiger 900 GT Argo. Tá, é uma moto com roda de liga, com uma ideia mais pra rodovia. Mais e baixo, a gente tem a versão com roda raiada mais alta. Caramba, essa daqui é muito louca. A sua é igual a essa ou não? Igualzinha. Olha isso aqui, rapaziada. Isso aqui é robôzão de verdade. Isso parece aqui... que ela já vem com todos os protetores, ó. Aham. Uhum. Ela já vem original com esses protetores? Já de série. Protetor de carenagem, de cárter e de motor. Caramba. A moto já vem com os três... Ela é zerada? De baú. Zerada. Essa moto ela já vem com todo o equipamento que tem hoje em dia, acessório, já de série. Caramba. E... Tipo, isso aqui é original da moto. Tipo, isso. Já vem com todos os bagulhos do baú. Isso, esse aqui é o suporte original da Triumph, e nessa versão ela tá vindo já de série junto com a moto pra facilitar os bagulhos. Ah, só quando você comprou, não, você teve que comprar esse aqui, né? Paralelo. Já vem? Ah, sim. Ela não vinha nada com os protetor e suporte baú lateral e nem os de carenagem. Ela tem quantos cavalos aqui? Essa daí tem 95 cavalos. Pode subir, fica à vontade. Pode Tem 96. Mesma cavalaria que a Hornet. Caramba. Ganhou um cavalo em cima. Louco, hein? Mano, pode ser essa. Eu gosto de vocês. Pode ser? Pode ser essa aqui. Eu quero essa. É pra você, você tá ligado, né? Quero essa, então. É essa? Você quer essa? Essa. Ou a vermelha também, que não é. Então aproveita que é a última disponível. É a última? É a última. E quanto que tá sendo uma moto dessa hoje? 0 km. Essa é uma moto que tá saindo R$71.990. 71? É. De 77 foi o preço de tabela lançada. Zero. 71. Porque eu fui ver uma 2023 e tá no... 60 e... Tá, é, tá 69. Falei pra ele, compensa bem, mas não é zero. É, ele que falou. Garantia. Essa aqui é zero sem placa. Sem placa. Olha isso aqui, rapaziada. Daquela moto que a gente viu aquele dia, essa aqui é o modelo mais novo que tá tendo na atualidade agora, tá ligado? Sem placa, nada, mano. Tipo, 000. E tá com 71 mil, tá ligado? Tipo, tá quase o valor da usada. Sim, tá usado. É, descontinho, né? Aí nós vamos ter que discutir com o gerente. Mano, e essa aqui, quanto que tá? Essa daí tá 67.990. 67... Tá mais barato? É, uma zero. Acho que nem a do Jota. Ah, não, entendi. É, ela não é raiada. É, a roda de liga ela é mais baixa um pouco, é uma proposta mais pra rodovia. E é mais só pista pra andar na... É, tá com essa proposta realmente de fazer uma moto zero no preço de semi-nova pro pessoal conhecer mesmo e levar embora. Entendi. Caramba, mano, bonita, né? Barata e vermelhão, tá mais bonito. É foto vendi, mas não faz assim, ó. Coloca esse aqui. Ah, pronto. Ei, deixa eu fazer uma pergunta. Tem como fazer test drive em alguma moto? Tem? Tem? Vamos fazer. Tem? Caramba, é massa, hein? Que massa. É, legal, né? Eu nunca consigo andar nas motos que eu vou comprar. Mano, que massa, velho. Ô, eu juro por Deus, nunca comprei uma moto zero na minha vida. A primeira que eu tive foi essa que eu tô também. É? Eu nunca tinha comprado. Mano, se eu comprar essa moto, mesmo que a moto vai ser pra outra pessoa, rapaziada, eu vou ter o prazer, tá ligado? De tirar ela da loja. Mano, eu nunca comprei uma moto zero na minha vida. Eu acho que eu tô mais animado de comprar uma moto zero e tirar ela da loja, eu realizar um sonho meu e dar pra essa pessoa a moto, tá ligado? Do que comprar uma moto usada e tipo assim, depois dar... Tipo, vai ser a mesma fita. Você vai fazer duas coisas. Você vai comprar uma moto zero que você nunca comprou e dar uma moto zero
Qual outra pessoa? Cheguei na casa, acho que ninguém nunca teve moto 0 km. Verdade. Ninguém nunca teve uma moto 0, né? Não. Viado. Poder tocar um sino aqui ainda. Que sino? Esse aqui, quando compra a moto, bate sino? Bate sino. Mentira, sério? É. Se eu comprar, eu... Pim! Sério? Caramba, mano. Ô, de verdade mesmo. Eu amei a moto. Tá num preço da hora. Eu falei que ia gastar até 80, tá 71. Então, mano, é isso? Vai, não, vai 10, não. Então. Não. Hã? Você me dá também? Não. Aí, galera, é legal falar disso. O pessoal tem muita aquela referência de que a concessionária é tudo muito caro. Então, pra quem vende moto usada nesse preço mais alto, conta com o cliente que não vai na concessionária pra pesquisar. É mesmo? Se você comprar lá, mano, você ia ter 3 meses de garantia. Sim. Aqui você tem quantos? Você vai ter 2 anos de garantia. 2 anos de garantia aqui na loja? Não, todo o Brasil, pela marca. Caramba! Viajar, se... Dor de cabeça não vai ter nunca. Zero. E aí também a gente tá sujeito porque é veículo, é máquina, né? Então se tiver algum problema, a Triumph te dá uma assistência 24 horas em todo o território nacional. Aham. Uma central de atendimento com 0800 pra te mandar um guincho pra buscar a moto e um carro pra buscar você, a garupa. Você Caralho! Mano, o bagulho é chave, hein? Mano, eu juro, tô... Sabe quando você acha que tá dando certo já? Mano, então é o seguinte, vamos conversar então sobre valores, eu quero fazer um test drive também na moto. E essa aqui é a última, né? Essa é a última. Última. Rapaziada, se Deus abençoar, sem enrolação, mano, se Deus abençoar essa moto aqui, você vai fazer 71. Essa daí. Se você gostar do test drive que você vai comprar, Vou comprar hoje. Eu compro hoje. Se eu fechar hoje, eu faço 71. Nossa. Aí, ó, tá vendo o que eu tô falando pra vocês? Rapaziada, tem uma motinha pra me dar uma motinha? Tem. Tá vendo? Pra você, rapaziada. Meditação, a gente vai ver. Me explica um pouquinho mais sobre a moto aqui, então. Só vou sair. Aqui você vai ter, então, nessa moto, uma motorização de 3 cilindros, trabalhinha, um motor que exige, e ela tem a característica de ser confortável. Eu gosto de 3 cilindros porque ela tem um assovio. Não tem um assovio na hora de liga? Ele é o melhor dos mundos, porque ele enche rápido como os dois e também tem final como 4. Essa moto é muito top, velho. Quick shift de fábrica. Quick shift de fábrica aqui pra cima e pra baixo. Sério? Ele é um shift Up-down e... E não só pra troca rápida, pra todas as faixas de giro você tem um shift de troca. Aqui, né? Quick shift. Ah, você acha que eu não sei, Priscila? Eu sou motociclista. É quando você troca de troca a marcha sem precisar pisar na embreagem, não é? Isso. Tem que pisar nem mas, na mão. embreagem. A embreagem é só pra sair. Esse é bruto. Mas é isso, né? Em vez de apertar a embreagem, você só sobe a marcha. Isso. E pra reduzir? Pra reduzir, você só baixa. Mas tem que apertar ou não? Daí, como esse é pra cima e pra baixo, não. Eu tô ligeiro, viu? Vocês entenderam, rapaziada? Pra trocar de marcha nessa moto, não precisa apertar na embreagem. Então por que ela veio a embreagem? Ela já veio pra sair com a moto. Ah, pra sair é importante. Pra sair é importante. Tem gente que gosta. E pra parar também. Pra parar também. Importante. E essa moto ela não liga se não tiver com a mão na embreagem, né? E o pezinho regulado. É. Aí se tiver com o descanso baixado, você consegue dar pra ti em Deus. Aí engatar o descanso lateral. Eu já sei usar a moto, pô. Me entrega ela, Zé. Ah, vamos lá. Ah, pensa que é dele, coitado. Mano, uma coisa que eu gosto dessa moto. Que ela tem um painel digital e ela troca a cor do painel quando tá de dia e de noite. Isso. E também ela tem um Bluetooth. Ela tem as cores, né? Ela é personalizável, então você consegue mudar tanto a cor das informações que você tá vendo, quanto a disposição do painel. Você tem um marcador de combustível amarelo, azul, branco. Isso, as três cores, né? E verde também. Ela tem uma comunicação Bluetooth com o celular, onde você consegue controlar através da moto e se você tiver... Você consegue dar rec na GoPro aqui, ó. Sério? Ela conecta a moto conecta na GoPro. E eu sei também que tem um bagulho muito louco, Coronado. Tem um botão de ré. Você manda, cara, a moto tem ré. Ah, sério? Aí eu vou cristão. Tem ré? É, aí já é demais. Ainda não chegamos lá. Mas quem sabe? Rapaziada, eu vou fazer o seguinte. Vou fazer um test drive. E depois vai tocar o sino. E tomara que eu toque o sino. Tenho certeza que vai. Eu acho que eu vou. O próximo vídeo vai começar ali, ó. Mano, se eu comprar a moto, o próximo vídeo já vou começar tocando o sino. Porque de verdade mesmo, tô muito feliz.
Tipo, eu acho que é essa mesmo. Essa moto realmente tá muito legal. Você tem que comprar essa moto. Viado, juro. É porque, mano, pega os detalhes dela, Jamie, juro. É muito mais louca do que aquela outra lá que a gente viu usada, tudo tá ligado? Novinho. Mano, olha tudo novinho, mano, os parafusos. Aqui, ó, mano, olha a roda, mano, aqui, ó. Tudo cromadinho, bonitinho. A roda é raiada, mas o pneu é radial, então não tem câmera. A roda é por, o raio é por fora e com isso você consegue usar a câmera, o pneu radial. Ai, não tem que louco, mano. A moto tem o painelzão, vai ligar pra nós ver? Não, peraí, não, eu acho que eu vou comprar ela, então eu vou deixar isso aqui pro próximo vídeo, mano. Vamos lá conversar, vamos ver. Qual moto que eu vou poder dar o test drive? Eu tenho uma nessa mesma configuração que é a que tá de fora. É igualzinha a moto? Igualzinha. Você vai andar exatamente do outro. Será que é uma? O que você? Mas é a mesma moto. É a mesma moto? É. Essa aqui, é. Deixa eu ver. Ela tá aqui fora já preparada pro teste. Rapaziada, é essa aqui, ó. É a mesma moto? É a mesma moto. Porque deu da preto. É o mesmo ano, o mesmo tudo? Isso, porque essa moto ela veio numa série comemorativa, então eles padronizaram todas na sua peça. Entendi. Que louco, mano. Vou fazer o seguinte, rapaziada. Eu acho que vai ser essa moto mesmo. Vou pegar, vou fazer o test drive. Se eu gostar dessa moto, eu vou comprar ela. Então é sua, já que não tem como gostar. Sério? Se você andar, não tem como comprar uma peça. Sério? Vai se apaixonar. E como que desliga o controle de tração pra me dar um grau? Aí a gente tem uma configuração de modo de montagem. Anti-wheeling. Entendi. Configura e deixa o botão só pra você poder. Você pode fazer só quando esse botão só aparece quando você comprar. Ah, entendi. Entendeu? Aqui, por favor, não teste ride, não. Ah, não pode fazer no teste. Ah, é verdade. Já foi no cara. Gente, como que tá grau? Tô pegando o modo do cara emprestado para me dar um grau. Mano, então é isso. Hoje é o próximo vídeo, rapaziada. Vou fazer um test drive agora nessa moto. Se eu gostar, eu vou comprar essa moto. Pra pessoa que eu vou dar de presente. É isso, se você gostou desse vídeo, deixa muito like, valeu, falou e fui.